Tranquilo, deixa eu estar descendo aí, né? Tem gelatinha sempre, né, meu? Fechou. Segura pra mim, Douglas. Aqui no meu celular. Quinha. Duval. Duval, tira uma foto com a gente aí. E aí, Duval? Beleza, tira uma foto aí, Duval. Mãe, tira. Assim. Corre pra mãozinha. Já tá lá comigo, né? É muito. Tira aí. Adriano, tira a patinha. Léo. Depois tira de mim. Obrigado. Valeu. Vai, Henrique. Tira a foto. Conseguiu? Perfeito. Léo. Tira com o Léo. Tirou? Léo. Foi na suerte, é. Alguém tira aí pra mim. Sabe quem é o Isaac? Aqui, ó. Eu e o Léozinho ali, Felipe. Rápido. Ilê, tira a minha. Tira do lado. Vai lá, vai. Tira a sua. Só mais um. Não, não sabe porque eu fui agora. Ah, é? Valeu, Murici. Serginho, você é o cara, Serginho. Deixei, pessoal. Ah, você é muito safado, cara! Não adianta. Vai, Não, fiz aí de longe com a mão perto aí. Foi eu. Brincadeira, mano. Mais um jogo importante, mais um jogo pra gente começar a chegar lá nas cabeças. A gente precisa vencer hoje, agora, com organização. Não vamos achar que nós fizemos quarta-feira tá bom não, porque não tá bom não. Tem que ser muito mais. Hoje vamos enfrentar uma equipe que veio aqui pra jogar no nosso erro. Veio motivada, porque fez um grande jogo contra o Corinthians, mas vai encontrar um Santos
determinado, como foi determinado quarta-feira. Todo mundo pegando, todo mundo se ajudando, como foi quarta-feira. Porque aí a gente vai conseguir fazer o resultado. Respeitar o time deles desde o início do jogo indo pra cima. E vamos fazer isso. Vambora, gente? Vamos, vamos. Contento, agradecido por el cariño, pero bueno, con la sensación este partido que se pudo haber ganado, ¿no? Se hizo mucho esfuerzo, los compañeros corrieron mucho y la verdad que bueno, contento, pero como te decía, con esa sensación que se pudo haber ganado el partido porque fuimos superiores. Parabéns al time. El primer tiempo no fue muy bueno, mas importante poder de reacción en el segundo tiempo. Estamos determinados, quase vencemos, mas o mais importante foi o poder de reação da equipe. Parabéns, vamos ver se a gente ganha no próximo jogo. Um abraço a todos. Parabéns à torcida que compareceu e que nos apoiou aí. É, agora o café. Vai. Fala aí. Valeu pela luta, jogo difícil, saímos perdendo 2-0 e aqui, todo mundo aqui sabe a luta de todo mundo e vamos continuar com essa luta e com essa calma para reverter o resultado aí. Tá de parabéns todo mundo pela garra e pela vontade.